Tecnologia, know-how, inovação é com a WIOH. Gente, espalhados aí painéis pelo Brasil todo. Inclusive, a gente não vai deixar de falar do grande ABC. Eu tô aqui com meu amigo... Felipe, muito prazer. Prazer, Felipe. Conta um pouquinho pra gente dessa parceria com o prêmio. O que você tá achando do evento nessa noite? Boa noite. Boa noite todo mundo. Primeiro, é um prazer participar do prêmio. É a primeira vez que a gente... patrocina aqui o Prêmio ABC, junto com o nosso parceiro M2M, que é um veículo de comunicação forte aqui na região do ABC, né? Expectativas são boas aí, o pessoal já encontrei bastante gente do mercado, e eu acho que quanto mais as regiões incentivarem a comunicação e premiar esses profissionais, a gente consegue chegar mais longe, né? A LED Wave e a WIOH super forte aí pelo Brasil todo. Então já são mais de 140 painéis aí espalhados pelo país. E muito feliz, espero que seja o primeiro de muitos. O primeiro de muitos, com toda certeza. Ou seja, além de patrocinar, você também está concorrendo ao prêmio? Não, hoje a gente não faz parte da premiação, né? Exatamente, a gente veio prestigiar e ajudar com que esse prêmio aconteça, né? Ai, que maravilha. Olha, são painéis de todos os estilos, formatos, tamanhos. Exatamente. Hoje a empresa tem duas frentes de negócio. Uma delas é fornecer painel de LED. Então, desde totem pequenos, quanto LEDs maiores, até projetos icônicos. Hoje eu tenho um... Olha o videozinho. Hoje eu tenho um LED de mais de 1000 metros quadrados, né? Em Brasília, assim por diante. Então, uma das frentes é realmente fornecer... O hardware, né, para as empresas digitalizarem seus pontos de vendas e seus negócios. E a outra frente é o WIOH, que é uma rede pronta já para as marcas divulgarem. Arrasou, inclusive, dá um ligue. Olha lá o vídeo dele rolando, vamos mostrar, gente. Aqui a gente mostra. Se combinasse não ia dar certo, né? Não, olha que bacana, né? Ficou muito legal ouvir. Legal, obrigado, obrigado. Prazer. Sérgio, muito obrigado, uma excelente noite para você. E você que está nos assistindo, não fique fora dessa. Participa também. 2022, tem alguma novidade para contar para gente? Olha, o mercado de OH, né, de mercado de hora fome, num geral vai crescer demais. E os clientes estão precisando de digitalização. Então a grande novidade está na mão de vocês se digitalizarem, né? Fazer parte desse nova era aí do mercado digitalizado já. Sérgio, muito obrigado, uma excelente noite, um excelente jantar para você e vamos ficar na expectativa para conhecer os premiados dessa noite, né? Próximo ano, quem sabe a gente. Próximo ano. Fica a dica. A WOH, o próximo ano. Vamos aí, vamos nessa. Valeu. Obrigada, é o Prêmio ABC Comunicação 2021, tá apenas começando.